Gente, a Ada sentiu a resistência imposta pela confluência entre a Upper da nuvem e a Upper do canal de Keltner. Voltou para dentro da nuvem, praticamente está estressando nesse momento, de cima para baixo, a mediana do canal de Keltner. É bem provável que isso aqui evolua para uma cunhazinha para depois explodir em direção à extensão dessa LTA, dessa linha de tendência de alta que está linkando todos esses fundos ascendentes. Por isso que eu acho que ela deve encontrar. A base dessa cunha perdida, que agora não vai ser um suporte, vai ser uma brutal resistência, na confluência com a MM200, lá no patamar de 051, 052. Na projeção, a nebulosidade avermelhada está quase dando aso a criação de uma bela nuvem esverdeada. Isso aqui fatalmente vai acontecer quando a gente tentar romper a extensão da MM200 com essa LTA. Daqui a pouco eu volto, vou fazer Total 2. Atom, Avax, Polkadot, quem quiser sugerir é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.